Going to play Marvel vs Capcom. If you like the video, give us a like, share this with your friends. Don't forget to subscribe and follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Start the notifications and contribute the channel donations. Have a wonderful night. God bless. And thank you very much. Rookie. Toma. Ah, Venom. Como Spider-Man com Venom? Buff, Spider-Man e Venom. Muito tempo, meu Deus. São amigos, dizer que era rival e inimigo de negocial. A fora os enemies. Um dos joguinhos desde. Ah, vai, né? Então. Vai ter um monte mesmo. Então pega de dois aí, ó. Toma. E um. Crazy, see you. A terceira pegada, a terceira grab que deu, mano. 100 grabs em 200. É dado, né? A technical hit. É Death Wave, mano. Ready. Normal. Normal. Vamos levantar, viu? Let's go.
Caraca, matou. Tá rápido. Caraca, fugiu de dois golpes. Frango, peito de frango. Ai, caralho, morreu. Ai, me finalizou. Que mentira. Ai.
Mentira! Ah, meu Deus! Ai, caraca, nem tá tomando foda! Mas defende tudo. É, muda, muda, muda. Ai, toma, poxa. DDD! Olha o DDD aí! É do quê? Caraca! Ela vai lutar!
pedrinha, rapaz. Eita, ninguém aguenta essa pedra não, mano. Pedrão aí ninguém aguenta, hein, maluco. Olha, que maldito esse negócio. Ela tá metade do tamanho dele, velho. Piece of cake. Não, rapadura aí. Rapadura, dá rapadura. Rapadura, rapadura. Doce de leite. Dá doce de leite. Cidade.